Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos. Amém? Amém? Eu quero vos trazer uma meditação nessa manhã, que está no livro de Gênesis, o primeiro livro da Bíblia, né? No capítulo 1, no versículo 26 a seguir. Gênesis, capítulo 1, versículo 26 a seguir. Gênesis quer dizer início, princípio, começo, né? Capítulo 1, versículo 26, que nos diz assim: Então disse Deus, façamos o homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança, domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, sobre os animais domésticos, sobre toda a terra e sobre todos os répteis que se arrastam sobre a terra. Assim Deus criou o homem a sua imagem, a imagem de Deus o criou, macho e fêmea os criou. E Deus os abençoou e lhes disse, frutificai e multiplicai-vos, enchei a terra, sujeitai-a, dominai sobre os peixes do mar, sobre todas as aves dos céus, sobre todos os animais que se arrastam sobre a terra. No princípio, o Senhor Deus, Criador de todas as coisas, que fez os céus, a terra e o mar, também fez o homem à sua imagem e semelhança. Deus criou o homem à sua imagem e semelhança e o colocou como coroa da sua criação. Amém. E nós vamos ver alguns aspectos que o homem tinha quando Deus o criou. Porque tudo que Deus faz é bom, é perfeito, não é? Então nós vamos ver o estado original com que Deus criou o homem. A Bíblia diz que um dos aspectos do homem, quando Deus criou, o homem tinha santidade. Ou seja, o homem foi criado à imagem de Deus, o caráter de Deus e a sua glória estavam sobre ele. Seus pensamentos, seus atos eram puros, a sua vida era um reflexo da santidade de Deus. Então o homem tinha santidade. Era um dos aspectos da sua criação, no seu estado original quando Deus o criou. O segundo aspecto, Deus deu ao homem autoridade. O Senhor lhe revestiu de autoridade. O Senhor lhe deu autoridade e poder sobre toda a criação. Deus falou no versículo 28, dominai sobre os peixes do mar, sobre todas as aves do céu, sobre todos os animais que se arrastam sobre a terra. Deus deu ao homem autoridade para dominar sobre tudo. Né? Sobre a terra. Outro aspecto do estado e da condição original quando Deus criou o homem tinha comunhão com Deus, o homem tinha acesso à presença de Deus e a sua comunhão íntima com o seu Criador, porque a Bíblia diz que pela viração do dia, Deus falava com Adão. Olha que coisa maravilhosa, o homem desfrutava no seu estado original da sua comunhão com o seu Criador. Outro aspecto também da sua condição original, quando Deus criou o homem tinha prosperidade. Como é isso? A natureza estava em ordem, era frutífera, não havia enfermidades e nem morte. Tudo que Deus criou foi para o bem-estar do homem, para que o homem tivesse uma vida boa, próspera e nada lhe faltava. A Bíblia diz que Deus plantou um jardim. E colocou o homem dentro de um jardim. Olha, então o homem tinha prosperidade. Nada lhe faltava. Deus lhe supria todas as suas necessidades. Esse era um dos estados originais do homem. O homem tinha prosperidade. Outro aspecto era a eternidade. Quando Deus soprou o fôlego de vida no homem, Deus lhe deu condição para o homem viver eternamente. Ou seja, a morte não fazia parte dos planos de Deus. Deus não criou o homem com prazo de validade, não. Deus criou o homem para viver eternamente. Então nós vimos aí que o homem tinha santidade, o homem tinha autoridade, o homem tinha comunhão com o seu Criador, o homem tinha prosperidade, o homem tinha eternidade. E outro aspecto também, quando Deus criou o homem, o livre-arbítrio. Deus criou o homem inteligente, livre. Ele podia fazer escolhas e determinar o seu próprio caminho. Olha que coisa maravilhosa. Mas Deus deu uma ordem ao homem. Você pode comer de tudo. Tudo isso aqui é para o seu bem-estar. Você pode desfrutar de tudo. Mas do fruto daquela árvore ali, você não pode comer. Porque no dia em que você comer,
certamente morrereis. E o homem foi e desobedece à lei de Deus. O homem desobedece à palavra de Deus. Toda desobediência traz o quê? Uma consequência. O homem, quando ele desobedece à palavra de Deus, é como se estivesse virando as costas para o seu Criador. Ora, nós já vimos aqui como que Deus criou o homem. Deus deu todas as condições, Deus deu tudo de bom para o homem. Mas o homem teria que obedecer à sua palavra, à sua lei. E o homem desobedece à palavra de Deus. E a Bíblia diz que a desobediência de Adão fez com que o homem tivesse uma queda, o pecado entrasse no mundo. E esta desobediência, essa queda do homem, esse pecado que entrou pela desobediência de Adão e Eva, que afetou a todos nós, trouxe consequências terríveis. Como eu já falei, toda desobediência tem uma consequência. Agora nós vamos ver, quando o homem comeu do fruto da árvore que Deus havia proibido para que não comesse, eles estavam virando as costas para Deus. E o que aconteceu com essa queda? O que aconteceu quando o homem desobedeceu a Deus? Uma das coisas que aconteceu foi a morte espiritual, ou seja, a separação, a ruptura da comunhão com Deus. O homem foi expulso do jardim, ele foi expulso da presença de Deus. Outra consequência é a morte física. Ao pecar, o homem perdeu o direito de viver eternamente aqui nessa terra. Olha só, Deus havia feito o homem para viver eternamente. A morte não fazia parte da sua criação, dos seus planos, mas o pecado fez com que o homem perdesse esse direito de viver eternamente. Tanto é que Deus fala: tu és pó e ao pó retornarás, por causa da desobediência. Outra consequência são dores e enfermidades. Desde o nascimento do homem, as suas enfermidades o acompanham, as suas dores o acompanham, não só no corpo, mas na alma e no espírito. Todos nós sentimos isso, dores, enfermidades, situações que não era para acontecer assim, mas a desobediência trouxe essas consequências para o homem. Outro aspecto, outra consequência da queda, da desobediência do homem, é a miséria e a desordem natural. Quantas vezes nós ligamos aí os meios de comunicação e a gente sempre ouve falar sobre as desestabilizações, as consequências, as grandes catástrofes da natureza. Então até a natureza, né, trouxe miséria e desordem natural, desestabilizou toda a criação de Deus, o pecado. Até a terra foi amaldiçoada. Olha que consequência terrível. Outra consequência, quando o homem pecou e desobedeceu a Deus, a escravidão espiritual. A Bíblia diz que todo aquele que comete pecado é escravo do pecado. Olha só, antes o homem era livre. Deus o criou, a sua imagem e semelhança, o caráter de Deus na vida do homem. O homem tinha comunhão com o seu Criador, o homem tinha livre-arbítrio. A sua mente, o seu coração era voltado para o seu Criador, a sua comunhão, a autoridade, a prosperidade, a santidade. Tudo isso agora, ele se torna escravo do pecado, né? Todo aquele que comete o pecado, disse Jesus em João 8,34, é escravo do pecado. Outra consequência, e essa é terrível, é a morte eterna. Nós já vimos aqui a morte espiritual, quando o homem ele é expulso do jardim, ele perde a comunhão com seu Criador. A morte física, quem de nós já não foi um velório de um amigo ou de um parente, de um familiar querido, e isso nos dói muito, a morte física, mas é consequência da desobediência do homem. Dores e enfermidades, também sofremos com isso. Miséria e desordem natural, grandes catástrofes da natureza, e a escravidão espiritual, o homem passa a ser escravo, espiritualmente falando, do pecado, e agora a morte eterna. O que seria essa morte eterna? Aqueles que partem dessa vida sobre a maldição do pecado, significa uma eternidade em angústia, dor, desespero e longe de Deus.
nós vimos aí cinco coisas, cinco aspectos da criação e do estado original de Deus, quando Deus criou o homem. E depois nós vimos cinco aspectos, quando o homem desobedece a Deus. Ele foi em queda livre. Ele perde a comunhão com o seu Criador, ele é escravo espiritual, a terra é amaldiçoada, dores e enfermidade, a morte física e também agora a possibilidade da morte eterna, que é viver uma vida eternamente longe de Deus. Mas, graças a Deus, que nós viemos aqui, não só para falar dessas coisas que aconteceu ao homem, aconteceu à raça humana, que o pecado entrou no mundo, mas nós viemos trazer a esperança através do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, que são boas notícias, que são boas novas, mas há esperança, há esperança. A Bíblia diz em João 8,32, e conhecereis a verdade, que é a palavra, e a verdade vos libertará. Jesus disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. A Bíblia diz também em João 3,16, porque Deus, o Criador, embora o homem se afastou de Deus, embora o homem virou as costas para Deus, embora o homem desobedece a Deus e entra o pecado, e Deus é obrigado a punir o pecado, porque Deus é santo, santo, santo. Mas Deus não deixou o homem sair do seu coração, porque Deus nos amou e nos ama. Em João 3,16, a maior declaração de amor de Deus para com a raça humana. Diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. O homem estava condenado, através da sua desobediência, a ter uma morte eterna, longe de Deus. Porque a Bíblia diz que o pecado nos afasta de Deus. O pecado é como uma parede que separa o homem de Deus. Mas Deus nos amou tanto que Ele enviou o Seu Filho Jesus. Né? E Ele foi lá na cruz. E lá na cruz Jesus morreu para pagar o preço dos nossos pecados. Para assumir a nossa culpa. Para assumir a nossa dívida. A Bíblia diz que Deus estava em Cristo reconciliando o homem com Ele. Cristo se fez pecado por nós. Ou seja, Adão desobedece lá no Éden e entra o pecado no mundo. Cristo, o Filho de Deus, o unigênito de Deus, Ele obedece e Ele morre lá na cruz. Ele morre no nosso lugar. Porque a Bíblia diz que o pecado tem um preço. O salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus. Amém. Cristo morreu na cruz, no nosso lugar. Amém. Ele assumiu a nossa culpa. E a Bíblia diz, todo aquele que crer em Jesus Cristo, que confessa Cristo como teu Salvador, os seus pecados ficam lá na cruz, porque Cristo pagou o preço, mas eu preciso crer nele. Eu preciso receber Ele, eu preciso confessar Ele como meu único Senhor e Salvador da minha alma. Mas alguém pode falar, mas como que eu faço isso? Jesus disse em Mateus 11:28, vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Amém. Somente através de Cristo e por Cristo, você pode ter, nós podemos ter o perdão dos nossos pecados, a reconciliação com o Pai. O pecado nos afastou de Deus, mas Cristo nos reconcilia com Deus, porque Ele foi o único que foi lá na cruz e Ele assume a nossa culpa naquela cruz. Ele morreu no nosso lugar, Ele pagou o preço, Ele pagou a dívida dos nossos pecados. E através de Cristo, se eu reconhecer, se hoje você ouvires a voz do Espírito Santo, não endureça o vosso coração. Reconheça que o pecado te afasta de Deus. Todos nós somos pecadores, é verdade. O pecado nos leva para a condenação eterna. Mas Deus nos amou de tal maneira que Ele deu o Seu Filho Jesus para morrer numa cruz por nós. E lá na cruz, Ele assume a nossa culpa,
Ele morre pelos nossos pecados. Lá na cruz, Cristo se faz pecado por nós. E quando o homem reconhece que é um pecador, e você crê em Jesus Cristo, ele perdoa os seus pecados. Porque através de Cristo, você é justificado. A Bíblia diz, sendo pois justificados pela fé. Ou seja, quando você crê em Jesus Cristo. Mas a salvação é simples assim? É simples assim. Por mim mesmo, o meu pecado me afasta de Deus, mas eu entendi pela palavra de Deus que Cristo é o Filho de Deus, enviado por Deus, desceu da sua glória, nasceu de uma virgem e foi lá na cruz, e ele morreu pelos nossos pecados, pelos meus pecados. Ele ressuscitou o terceiro dia porque ele é Deus. E quando eu reconheço que sou um pecador, me arrependo e eu, Senhor, eu quero ser salvo, faça como aquele homem que estava ao lado de Jesus, aquele ladrão. Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E Jesus responde, hoje mesmo estará comigo no paraíso. Não existe salvação em nenhum outro nome. O apóstolo Pedro, certa vez, ele disse em Atos 4:12, se não falha a memória, porque em nenhum outro há salvação. Não existe outro nome dado, elegido ou nomeado entre os homens pela qual devamos ser salvos. O único que pode salvar o homem é Jesus Cristo, o Filho de Deus, que morreu na cruz por nós, que assumiu a nossa culpa naquela cruz. Ele só morreu por causa dos meus pecados. Ele ressuscitou para a nossa justificação, porque Ele é Deus, Ele é o Filho de Deus. Você que ouviu a mensagem hoje entendeu que Deus fez o homem perfeito, Deus fez o homem com santidade, com autoridade, Deus deu ao homem, o homem tinha comunhão com Deus, o homem tinha prosperidade, o homem tinha eternidade, mas quando o homem desobedeceu a Deus, o pecado entrou no mundo, e aí trouxe a queda, aí trouxe o rompimento da comunhão com o seu Criador, aí veio a morte espiritual, a morte física, dores, enfermidades, miséria, escravidão espiritual, morte eterna, mas o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, que são boas notícias, há salvação para o homem através de Jesus Cristo. Somente você reconhecer que é um pecador, se arrepender dos seus pecados e crer e confessar Cristo como seu único Senhor e Salvador. A Bíblia diz, se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. E Jesus também diz, o que vem a mim, de maneira nenhuma, eu o lançarei fora. Mas você precisa querer, você precisa crer. Essa é a parte que lhe compete, essa é a decisão, é sua. A decisão que eu tomo hoje vai me projetar para o futuro amanhã. Decisões decidem destino. Se eu decidir por Cristo, se eu receber Cristo, se eu entregar minha vida a Cristo, se eu aceitar o Senhorio de Cristo, se eu aceitar o sacrifício de Cristo, crendo nele e seguindo ele, reconhecendo ele em minha vida como Senhor e Salvador, a Bíblia diz, quem tem o Filho tem a vida eterna. Que Deus os abençoe, que o Espírito Santo continue falando em cada coração. Amém.